Distribuição Spot Filmes. É uma lenda que ninguém esquecerá. Todo mundo pensou que o Rei Copa tinha deixado o reino dos cogumelos quando sua nave destruidora atacou. O Rei Copa estava de volta, trazendo consigo mais perigo e os copalinos. Mas usando seus novos superpoderes, os irmãos Super Mario resgataram a princesa cogumelo e derrotaram a malvada família Copa. Eu ainda pego esses encanadores! As aventuras dos irmãos Super Mario. Mamãe Múmia vai à luta. Essa turma de múmia está fantasmagórica. Versão brasileira Uniarte São Paulo. Nós a encontramos e o papai rei pensou que não íamos conseguir fazer esse roubo. Aquele velho vai ter que ir. Minhas palavras. Depois de uma aventura cansativa. Tô tão cansado que nada poderia me tirar desta cama. Ei, gente, tem uma múmia maluca solta no meio do deserto. É melhor a gente colocar aquela múmia de volta na tumba antes que ela suje o macarrão de todo mundo. É a nossa chance de sair de fininho. E se ninguém vir a gente? Ah! Por que será que a múmia está tão zangada? Eu aposto que tem a ver com aquela tumba dourada que os pirralhos copas estão levando na surdina. Precisamos pegar aquela tumba. Luigi, Todd, sigam-me. Mario, não deixe a múmia machucar ninguém até a gente voltar. Pode deixar, princesa. Com licença, dona múmia. Eu posso falar com você? Meu pequeno príncipe, finalmente te achei. Seu pequeno príncipe? Do que ela tá falando? Oh, cogumelo, amém. Dá um abraço na mamãe, meu pequeno príncipe. Um abraço dela pode ser ruim pra minha saúde. Voltaram fora. Agora, meu salto gigante de fuga. Lindo salto. Péssima aterrissagem. Luigi, princesa, socorro. Desistam, copas. Vocês perderam. Thank you.
Até meus copalinhos caçulas conseguem enganar vocês, seus patetas. Eu te desafio a voltar aqui e dizer isso. Oh, não! Ele foi capturado pela múmia zangada. Vou levá-lo para casa, para nossa tumba, meu filho. Eu nunca mais deixarei alguém levar você. Não. Pobre Mario, ela vai levar ele para uma tumba e nunca mais o veremos. Se a gente tivesse um mapa das pirâmides... Se é o mapa que vocês querem, eu tenho um primo que pode ajudar. Eu tenho mapas das pirâmides, mapas das cadeias das múmias, mapas das casas das estrelas do reino. É só você pedir que eu tenho. Quero um mapa das tumbas das múmias. Boa escolha, Sua Alteza Real. Olhem! Que coisa! Ei, esse mapa é falso! Tem a foto do Mario nele! Não, você não entende! O príncipe se parece com o Mario! Ei, entendi! Foi por isso que a múmia levou ele à força! O único jeito de pegarmos o Mario de volta é invadir o Castelo Koopa, pegar a tumba da múmia e trocar o príncipe verdadeiro pelo Mario! Oh, querido, dá um beijinho na mamãe múmia. Dona, se você não estivesse tão enrolada em si mesma, ia ver que eu não sou o seu filhinho. Toda essa corrida por aí te deixou aborrecido. É hora de um bom cochilo de 10 mil anos. Eu gosto de um bom cochilo, mas não tão longo. Você se sentirá melhor depois do cochilo. Isso eu duvido muito. Nossa, esse balão de vapor foi uma brilhante ideia, Luigi. É, nada detém Luigi, o Guaxinim. Ah, exceto aquele ciclone do Reino dos Cogumelos. Oh, meu lindo balão! Está arruinado. Pelo menos os guardas dos copas não viram a gente. Até agora! Invasores, avise o rei Koopa. Vamos pra torre, talvez tenha outra saída. Ei, olhem! O verdadeiro príncipe na tumba! Que ótimo! Agora tudo o que precisamos é escapar do rei Koopa. Em momentos assim é que eu me pergunto o que o Mario faria se estivesse aqui. Pronto. Então, o que vocês acham do meu denó de múmia a vapor, hein? Mas comparado a quê? Conseguimos prendê-los na torre, rei das maldades. Ótimo. Eu vou resolver isso pessoalmente. Vamos, Hip Hop. Vejam como o papai vai lidar com essas coisas. Nós estamos vendo, papai. É, estamos vendo. Vocês estão cercados, Princesa Cogumelo. Desçam aqui agora mesmo! Oh!
Eu não posso dormir por 10 mil anos. Vou ficar faminto. Oh, Mario, que bom! Você está salvo, meu irmãozinho. Pega leve, Luigi. Eu fui mais abraçado hoje do que eu posso aguentar. E a rainha múmia? Eu a deixei na tumba. Ela não pode chegar até a gente. Só se ela quebrar aquela parede. O que vocês estão fazendo com meu filho? Está enganada, Rainha Cogumelo Ramen. Esse é o nosso amigo Mario. Lá está o seu filho. Seu impostor, como ousa fingir ser meu filho? Você nem se parece com ele. Mas você parece muito com meu marido. Vem cá, meu amorzinho. Bem, dona, sabe o que é? Eu preciso encontrar aquele vendedor de mapas e comprar um mapa para qualquer outro lugar daqui. Então, dá licença, sim. Tchau. Ai, socorro, socorro.